aí, galera. Agora nós estamos num espaço muito legal, né? A Blue Lake, uma loja incrível que abriu aqui no Gávea Business. Olha, a criançada agora vai ficar super fashion e eu tô com a Kelly aqui hoje que tá com uma festa, né? Olha aqui, ó, a meninada aproveitando pra caramba, né? Tá todo mundo aproveitando bastante. Agora conta pra gente, né? No mundo da moda, a gente vê, né, as mulheres, os homens, né, tem marcas, né, cada um tem suas marcas. E agora as grandes, como a Calvin Klein, a Elos, estão fazendo também kids, né? Então, a gente tá com a Calvin Klein, com a Elos, e vai chegar mais marcas. Acostamento, New Balance, Calvin Klein e Gambo também, que é uns sapatinhos em couro pra criança, menorzinha, a gente vai trabalhar também. E o bacana é o seguinte, olha, você vem pra cá, traz a galera, e a criançada hoje em dia, eles que decidem o que eles querem usar, né? Não são os pais mais, né? Os meninos estão com opinião formada, né? Eles decidem e querem comprar. Agora então, ó, a gente vai mostrar aqui, tem a Peppa aqui, o Homem de Ferro. Venham conhecer aqui no Gávea, tá? Um espaço muito bacana, tem estacionamento fácil, a galera tem segurança aqui, é muito tranquilo. Segurança 24 horas pra gente ficar tranquilo, fazer as compras tranquilos. É isso aí, olha. Seguinte, Júlio, Dr. Rodolfo Ferrari, me desculpa, mas ó, hoje eu vou estar aqui, vou comer maçã do amor, vou experimentar esse bolo daqui a pouquinho que tá demais. E valeu, brigadão, muito sucesso. Bacana, foi legal. É isso aí, gente, ó, todo mundo ligado. Cadê os meninos? Todo mundo aqui, ó. Vamos lá, agora eu quero ver vocês, ó. Vocês, vem cá todo mundo, dando tchau pra galera, falando, vai gritando aí, vai aí. Tchau.